Alfredo Rocha, de Leila Olli. É triste a solidão. Página 76. Rua Voluntários da Pátria. Trânsito intenso, sirenes de carros, de bombeiros, e eu caminhando com meu amigo Caio, indo a uma festa na Urca. Os carros dos bombeiros param em frente à rua São João Batista e muitas pessoas acompanham a cena. Uma senhora idosa ameaça se jogar da janela do primeiro andar. Caio e eu não queremos parar para olhar, mas acabamos parando. Os bombeiros lutam com uma escada, tentando encostá-la na janela para evitar que aquela senhora cometa aquela loucura. Ela coloca um pé no parapeito, está de calcinha e camiseta. As pessoas embaixo gritam para os bombeiros andarem mais rápido. Eles não conseguem se entender com a escada, enquanto outros dois chegam à janela do andar de cima. Mas não dá para alcançar a idosa. Ela se afasta da janela e volta com um cachorrinho nos braços. Será que ela vai levar o amigo para a morte desejada? Finalmente, os bravos soldados conseguem encostar a escada na janela e Caio e eu continuamos a andar, comentando a cena e a solidão humana nesses dias. Passo o fim de semana inteiro pensando naquela senhora idosa, em sua solidão, em sua calcinha bege, sua camiseta vinho, descalça, só com seu cachorro num apartamento em Botafogo. Meses depois, passo de ônibus e vejo um papel na janela. Aluga-se. Tá, conto. Revelou numa história sobre a Leila, que eu tava até pensando quando vim pra cá. A Leila, ela era uma pessoa capaz de transformar até uma conversa sobre cebolas em um flerte. Eu não lembro como começou esse papo, mas foi lá na Saraiva, quando o Corujão tava na Saraiva, no Leblon. E a gente tava falando uma besteira, acho que foi na época do lançamento do livro, ela contando a história dos homens, da sereia e tal, e a gente, daqui a pouco, alguma coisa de cebola, eu sei que a gente acabou flertando, falando de cebola, e eu brinquei, falei, Leila, eu quero estar no seu próximo livro. Aí ela riu, aquilo ficou no ar, e aí de vez em quando a gente, quando se encontrava, rolava aquele papo, é cebola, a gente tem que marcar de comer cebola, e ficava aquela coisa, enfim. Acabou que não comemos cebola, eu não entrei pro segundo livro, nem houve o segundo livro do Alfredo Rocha, mas, enfim, daquelas coisas que a gente pensa que não deveria ter deixado para depois. Mas sempre que eu vejo uma cebola, eu como cebola, eu lembro da Leila e de sexo. Eu não consigo lembrar como começou esse papo, cara. Mas era isso. Essa aqui fica chorando.